Olá, queridos. Está no ar mais um programa Cabeça para Cima. Sempre aqui agradecendo a você, agradecendo pela sua participação, agradecendo pela sua interação conosco, agradecendo porque você tem feito diferença também aqui na nossa vida. Que coisa boa que a gente pode estar abençoando você, levando até você o amor de Jesus através de todas as coisas que conversamos aqui no Cabeça para Cima. Graça e paz. Que a sua vida ela possa resplandecer e ela possa ser plena do amor de Deus. Nesse final de ano, nesse tempo de festa, que o amor de Jesus ele possa encher o seu coração todos os dias e te fazer pleno e abundante também no seu dia a dia. Muitíssimo obrigada pela companhia de todos vocês. Querido semeador, nós não podemos deixar de registrar também a você, de forma explícita, a nossa gratidão. Você que faz toda a diferença com a sua oração, com a sua contribuição, com a sua participação e, mais do que tudo isso, com a sua obediência ao mandamento do Senhor Jesus, de poder levar a palavra dele, apresentá-lo a todas as pessoas. Graça e paz, que o Senhor possa atender os desejos do teu coração, não apenas hoje, mas em todos os dias. Lembrando sempre que se ele não atender do jeito que você quer, é porque ele está fazendo o melhor. Ele sempre faz o melhor para todos nós. Mais uma vez, muitíssimo obrigada e a minha gratidão pela companhia de todos vocês aqui no Cabeça para Cima e em toda a programação da Rede Boas Novas de televisão. Gente, muito tem se falado sobre empoderamento, né, nos dias de hoje. A gente fala sobre empoderamento da mulher, sobre empoderamento do negro, e às vezes a gente não tem a dimensão real e total do que é esse tal de empoderamento. Mas o interessante é que quanto mais a gente fala nessas questões, mais a gente percebe as diferenças que existem na nossa sociedade, o distanciamento que existe entre nas pessoas, na nossa sociedade, e a gente percebe também o nível de preconceito existente. Por isso, é importante a gente falar, é importante a gente refletir e, mais do que tudo, importante a gente entender. No Cabeça para Cima de hoje, nós vamos falar sobre empoderamento, com um viés forte na questão do empoderamento do negro na nossa sociedade. Começamos com o informativo. Ver negros em cargos de chefia nas empresas em destaque, na cultura e em todas as áreas da vida em sociedade. Acabar com a discriminação e as diferenças salariais. Fazer com que o negro deixe de ser a maior parcela de vítimas da violência. Tudo isso faz parte de um processo chamado empoderamento negro. Essa é uma luta que se arrasta há séculos aqui no Brasil, desde que homens, mulheres e muitas crianças foram trazidos cativos durante a escravidão no país. E essa busca por equidade é um processo coletivo, em que o negro é o personagem principal dessa luta, que precisa da conscientização da sociedade como um todo. É verdade, né? Precisamos de conscientização. E, na verdade, talvez todos nós sejamos personagens principais nessa luta, porque cada um de nós, né, negros, brancos, seja qual for a cor que a gente possa fazer referência, a gente tem que ser, não apenas contra o preconceito, mas a gente tem também que lutar contra ele em qualquer circunstância, porque a gente precisa mudar o rumo dessa sociedade, do rumo que a gente está tendo na sociedade atual. Hoje, aqui no Cabeça para Cima, a gente quer conversar sobre o empoderamento do negro na nossa sociedade. Há um assunto tão falado, chega de falar nesse tema de jeito nenhum. A gente precisa falar e muito mais. E eu tenho o prazer de receber aqui no estúdio o Carlos Alberto Medeiros, ele que é escritor, mestre em ciências jurídicas e sociais, é também ativista do movimento negro. Sempre um prazer enorme conversar com você, trazer aqui, né, o seu conhecimento para compartilhar com a gente. Obrigada pela sua presença. É sempre um prazer para mim estar aqui. E falar sobre esse tema que continua sendo absolutamente necessário, né, Carlos Alberto? Verdadeiramente. E como você bem apresentou, não se trata de uma questão que atinja especificamente o negro, embora ele seja o alvo direto. É uma questão que abrange a sociedade como um todo. E, como você disse, todas as pessoas que se consideram antirracistas, que são contra, devem também entrar nessa luta. É verdade, é verdade. Por isso que a gente tem que conversar.
E, na verdade, mais do que conversar, refletir, né? Refletir e começar a transformar em atitude todas as questões que a gente tem restrição a elas, né? E poder fazer mudança, provocar mudança. E, gente, olha, está também conosco a Débora Medeiros. Débora, que é psicoterapeuta, também volta com a gente aqui no Cabeça. Uma delícia ter você aqui. Ah, obrigado pelo convite. Acho importante dar visibilidade para esse tema, dar voz, para que a gente possa continuar ainda entendendo melhor e digerindo o que, por muito tempo, a sociedade brasileira não quis tragar, conversar, refletir, né? Era um tema rejeitado. E agora nós estamos crescendo. Uhum. E esse programa aí é uma contribuição para esse crescimento. Uhum. E quando a gente começa a falar e refletir sobre uma questão, isso é sempre algo, é um agente transformador, né? É um agente transformador, porque provoca, de alguma forma, no mínimo, uma reflexão no outro. Então, a gente tem mais é que poder efetivamente conversar sobre isso. Obrigadíssima. Você que, na verdade, representa duas linhas de preconceito, né, que a gente tem muito forte no nosso país. A mulher e o negro. Né? Então, é perfeito a gente poder conversar. Pretendo contribuir hoje. Sempre, sempre. E quero apresentar para vocês também o Rodrigo França, ele que completa o nosso time de hoje, sociólogo e filósofo também. Obrigadíssima por estar aqui com a gente. Eu que agradeço. Satisfação. Uhum. Quer dizer, você aí, né, todo filósofo, uhum, sociólogo, trabalhando e muito nessa linha, né, da conceitual, na linha, uhum, do pensamento, porque a gente só muda a atitude quando a gente muda a forma da gente pensar. Quando, né, passa pela reflexão, né? Uhum. Essa palavra empoderamento é tão difundida hoje e pouco se lê, se reflete o que significa. Uhum. E é importante, uhum, esse projeto, esse programa, na verdade, para que a gente possa esclarecer muito, né? Uhum. O que é esse empoderamento, na verdade, quando a gente fala sobre empoderamento, a gente está discutindo sobre a negritude do contemporâneo, sem esquecer de olhar para trás, porque está tudo ali, né? Está tudo verdade, ali, né? É verdade, é verdade. A nossa história. Vem no pacote, vem, né? No pacote. Vem no pacote. Vem no pacote. Isso aí. E já que a gente vai estar aqui querendo refletir sobre empoderamento, vamos entrar no mérito disso, né? O que é essa questão do empoderamento? Porque normalmente quando a gente fala empoderamento, inclusive fica muito uma ideia de que é algo pessoal. Eu preciso me empoderar, né? Empoderar de ser negra, empoderar de ser mulher. Mas o empoderamento é algo assim, pessoal, individual? Bom, a palavra empoderamento, na verdade, é uma tradução do inglês, empowerment. Power significando poder. É uma tradução literal, que na verdade foi feita, essa palavra surgiu na década de 70, formulada por um intelectual americano e foi traduzida para o português exatamente pelo educador Paulo Freire. E com o tempo ela se transformou, ela passou a se referir àqueles grupos que são considerados historicamente discriminados ou tradicionalmente excluídos, que precisam recuperar a sua autoestima, uhum, e se afirmar perante a sociedade. E isso, evidentemente, atingindo grupos como mulheres, como negros e outros grupos. Então, ficou associada a esse processo que ajuda numa questão que é bastante importante. Alguns anos atrás, eu traduzi para a editora, para Jorge Zahar, editor, um livro intitulado Protesto, que era, uhum, sobre movimentos sociais, desde lá do século XVIII, um movimento que foi organizado contra o rei da Inglaterra, até o momento presente. Ele diz que esses grupos historicamente discriminados enfrentam um dilema muito especial, que é o dilema da identidade estigmatizada. Uhum. Então, são grupos que têm que afirmar uma identidade, como a identidade negra, que é secularmente considerada inferior. Então, o que é que eles precisam fazer? Ressignificar esses termos, ressignificar essa identidade. Uhum. E o processo de empoderamento tem muito a ver com essa ressignificação. Uhum. Uhum. E é puramente coletiva, né? Esse empoderamento só é válido se você pensa no conjunto, se você pensa no todo, né? Não adianta eu me sentir empoderado, que na verdade é conceder poder, se eu não estou olhando para a minha comunidade, para o grupo que eu me identifico em relação às demandas sociais. Uhum. O empoderamento, para nós, mulheres negras, tem sido, e para nós negros, tem sido um sistema.
Está atuando de uma forma vertical e horizontal. Né? Eu me empodero e empodero pessoas. O termo empoderamento, ele é um resumo, porque tem vários aspectos nesse empoderamento. O empoderamento intelectual, o empoderamento material, uhum. um capital social que nós negros não temos e que temos que cultivar. Então, se está estabelecendo agora uma rede de solidariedade, de empatia, entre nós, negros, os grupos uhum. especialmente prejudicados, está aí as estatísticas para comprovar isso, e especialmente mulheres negras e mulheres negras de baixa renda, mulheres negras periféricas. Então, esse empoderamento tem a ver com conexões, tem a ver com redes de apoio e com uma ressignificação de imagens que foram impostas para nós ao longo de séculos e décadas, né? Então, mulheres importantes que antecederam. Nós estamos falando de empoderamento agora porque é uma explosão de grupos jovens uhum. e de pessoas que estão usando e que estão orgulhosas da sua própria estética. Uhum. Isso tem chamado muito a atenção e tem sido pauta de revistas e jornais. Mas esse processo, ele foi plantado, ele vem sendo fomentado por mulheres do movimento negro, como Lúcia Xavier, Sueli Carneiro, Jurema Werneck, uhum. que são representantes, são reconhecidas internacionalmente, que trazem uma luta institucional com ONGs e que possibilitou o surgimento, deu a base para o surgimento para grupos jovens uhum. hoje estarem afirmando sua identidade racial, de uma forma orgulhosa, através da estética, buscando sempre esse empoderamento intelectual também. Uhum, uhum. E assim, né, o Rodrigo já falou aqui, não dá para a gente falar de um momento presente sem considerar a história, porque muitas vezes eu já tenho ouvido esse tipo de comentário. Primeiro dizer assim, não, mas você tem que se empoderar, né? Você tem que se empoderar da sua raça. Mas é muito difícil e complexo se a gente imagina assim, como é que eu me empodero de algo diante de uma pressão social, né? De uma pressão social que não me dá espaço de assumir o que sou, o que posso, o que tenho, né? E de fazer acontecer de fato. E tem muita gente que diz que toda essa história do empoderamento negro é mimimi. Você mencionou um aspecto fundamental desse processo, uma área fundamental, que é a história. Então, nós temos aí, secularmente, uma prática da historiografia de ocultar ou de invisibilizar a presença do negro nesses processos desde a antiguidade. Algum tempo atrás, eu peguei uma revista semanal e havia ali um box que dizia que cientistas haviam chegado à conclusão de que o homem mais rico da história tinha sido quem? Napoleão Bonaparte, Júlio César, Mansa Musa, imperador do Mali, cuja fortuna atualizada daria em mais de 550 bilhões de dólares. Ora, aquela região do Sudão Ocidental, ali se desenvolveram estados como o Reino de Gana, o Império do Mali e o Império de Songhai. Eles tinham uma riqueza muito grande baseada tanto no ouro, não preciso explicar, como no sal, que é a origem da palavra salário, de tão importante que era. Eu sabia um pouco dessa riqueza, eu não sabia do quanto. Os cronistas árabes registram que Mansa Musa era muçulmano. Na sua peregrinação à Meca, atravessando o deserto do Saara, ele conduziu uma caravana que levava 15 toneladas de ouro. E que a passagem dele pela cidade do Cairo havia causado uma inflação durante 12 anos. A gente entende muito bem dessa linguagem. O homem mais rico da história é um homem da África subsaariana. Isso está mudando, mas até pouco tempo atrás, de acordo com os nossos livros didáticos, isso seria impossível. Isso seria absolutamente impossível. Então, é preciso recuperar. Isso é apenas uma dica sobre história africana. Uh-huh. Existe muito uh-huh. mais a respeito dela. Uh-huh. Então, é preciso recuperar essa história da África, é preciso recuperar a participação do negro na história brasileira, que também tem sido ocultada de uma série de maneiras,
E muita gente nem sabe, né, que grandes atores dessa história eram negros. Exatamente. Então é preciso recuperar isso. Não apenas isso vai funcionar, com certeza, para o empoderamento negro, e vai funcionar para a sociedade como um todo, para ela se entender melhor quais são as suas origens. Porque, de novo, esse empoderamento do negro, o empoderamento negro, ele vai depender da sociedade como um todo. E vai impactá-la também. Vai impactá-la também. E quando, quando a gente mexe nessa imagem, olhando para a história, né, e mexendo nessa imagem, e podendo perceber que, quando a gente fala do negro, a gente não está falando só do escravo aqui no Brasil, né? Não está falando só daquela pessoa, não está falando só disso. Então, a gente começa a perceber e mudar essa história e criar, talvez, esse caminho diferenciado efetivamente, não é mesmo? Você quer falar? Então, você comentou sobre o mimimi, né? Que é uma coisa das redes, mimimi que vem acompanhado também com acusações de vitimismo, né? Nós estamos, no momento, passando pela discussão sobre privilégios. Nós não estamos discutindo só a questão do negro, nós estamos discutindo também a questão do branco e do privilégio branco nesse país. Né? Porque o branco tem de se ver como não racializado, como não tendo uma raça, como não sendo uma, norma. Né? Então, a desconstrução disso e o apontamento desses privilégios tem incomodado muito. Né? E também ameaçado alguns de uma posição confortável de não se falar sobre isso. Porque, afinal, o mito da democracia racial nos silenciou, né? E nos colocou numa posição de inferioridade, de forma estigmatizada, e o branco numa condição de privilégio que não foi culpa dele, mas ele desfruta desse privilégio. Então, essa discussão tem incomodado toda a sociedade, tem incomodado as pessoas que são brancas, e muitas não conseguem ter um argumento estruturado, né? Não conseguem dialogar. Elas sentem um incômodo, esse incômodo, essas perdas causam frustrações, essas frustrações têm a emoção que está ligada à raiva, e elas expressam isso com duas letrinhas, M-I, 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 né? Ou um pouquinho de vitimização. Então, assim, a gente tem que entender a limitação dessas pessoas e saber que elas naturalmente serão ultrapassadas. É, né? Tipo assim, né? Na hora que eu dou eu cedo esse espaço, eu estou perdendo espaço. Sim, né? Então é melhor a gente manter o status quo. Eu já preciso ir para o meu primeiro intervalo e a gente volta ainda falando do mimimi. Né? Okay. Ainda falando do mimimi. Tá bom. Vamos para o intervalo. Hoje aqui refletindo sobre essa questão do empoderamento do negro na nossa sociedade, né? Um assunto que diz respeito a todos nós, indistintamente. Eu outro dia estava conversando, aliás, quando a gente estava falando sobre o tema, conversando com Paulo Leonel, e ele me falava de ter visto nas redes sociais pessoas reclamando, até com relação, acho que era a Thaís Araújo, né? Porque ela estava andando e estava caminhando e tinham babás negras cuidando dos filhos dela, né? E aí as pessoas começaram dizendo, Andréia, é negra, mas olha, está fazendo a mesma coisa, tem uma babá e não sei o quê, como se ela não tivesse o direito, né, de poder, o mesmo direito que tantas outras pessoas têm de terem babás, de terem pessoas cuidando de seus filhos, isso e aquilo, né? Fosse uma contradição, né? Exatamente, como se fosse uma contradição. Tá bom, mesmo eu tendo recursos, eu podendo fazer, não, eu tenho que quebrar. Isso é um direito só de brancos? Isso faz parte do mimimi? Primeiro, assim, um dos produtos do racismo é homogeneizar o negro e a negra, né? E a gente tem que entender que somos diversos, somos plurais, e cada um tem um segmento político, ideológico, assim por diante. Então, assim, por exemplo, a discussão sobre a babá usar branco é uma discussão muito válida, né? Que a gente vai olhar lá para o passado, a necessidade da distinção, a necessidade desse branco que vai significar pureza, higiene, etc. e tal, que a gente ainda vive um Brasil colônia, né, em relação ao comportamento, né?
porque o racismo é estrutural. Então, isso é um ponto a ser discutido. Agora, acreditar que todos os negros têm que seguir todas as pautas da mesma forma também é um produto do racismo que acaba homogeneizando. Porque até hoje a gente é visto como coisa, como sujeitos não pensantes. Então, cada um tem a sua escola, cada um tem a sua bagagem cultural, sua bagagem política e assim por diante. Uhum. Né? É nisso, né? Então, se apropria de um discurso, de uma pauta, e pega essa apropriação para um exemplo que muitas vezes não diz, é só para minimizar o nosso discurso, algo que é muito importante para a gente. Mas cada um vai pensar de uma maneira, se é certo ou errado, cada um com a sua consciência em relação a isso. Uhum. E, na verdade, quando a gente diz que a gente quebrar um pouco, né, essas regras e enquadramentos, faz parte do processo de empoderamento. Quer dizer, tornar comum, tornar natural as atitudes dentro das diferentes correntes, né? Mas impressionante como a gente vê ainda aqui no Brasil, apesar de praticamente a maioria da população ser negra, né? Eu estou dizendo praticamente porque agora eu não estou muito segura. 54%. Né? Quanto? 54%. 54%, então é a maioria mesmo, né? Eu estava achando que era 53 alguma coisa, mas não estava segura do número na minha memória. Apesar da maioria da população ser negra, quer dizer, a gente ainda se admira, né? Uau, olha o juiz, ele chegou a ser juiz. A gente se admira, como se isso fosse uma questão extraordinária, inadequada, dos negros assumirem posições, como se isso não fizesse parte de uma normalidade. É verdade, né? Porque há uma expectativa de um lugar que nós devemos ocupar. Entende? O Brasil, há uma integração, mas essa integração é no bar, é no futebol, é numa quadra de escola de samba, né? Mas não em cargos de chefia, né? Numa atriz que possa pertencer já a uma classe média alta, possa ser rica. São lugares que causam incômodos, né? Causam um incômodo. E aí a forma de manifestação desse incômodo é tentar apontar algum tipo de fragilidade, como se fosse uma contradição, que na verdade não é uma contradição, né? Ali tem uma pessoa que está trabalhando e de uma forma respeitosa, enfim, imagino que a relação seja da melhor maneira possível. Mas a ocupação desse lugar de poder, e aí a gente não está falando de empoderamento estético, mas de ocupação de um poder, de um lugar de poder, onde se espera, se tem expectativa que seja uma pessoa não negra, que seja uma pessoa branca que ocupe, isso causa incômodo. E as manifestações estão vindo aí muito depois do sistema de cotas implantados nas universidades, né? Que foi um marco da distribuição mais equilibrada dos que nós temos de recursos no país, né? Num sentido de reparação histórica. E isso causou nos brancos, em especial, e na classe média, uma dor muito grande. E daí sim, começou um debate que perdura até hoje, apesar de já termos vencido todos nós por unanimidade no Supremo Tribunal. Mas essa discussão ela permanece ainda, né? Como se nós tivéssemos invadido, ou como se o branco tivesse cedido, como na verdade foi uma conquista. O que nós estamos falando aqui são de posições que estão sendo conquistadas na sociedade e que estão gerando incômodo. Mas as pessoas vão se acostumar, porque esse processo não vai parar, esse processo ele vai continuar. Nós vamos cada vez mais avançar. E tem pesquisas que mostram que quando você convive com pessoas de raças diferentes, no mesmo cargo, isso tende a ajudar a diminuição do preconceito. Claro. Né? Então, é muito bom que isso esteja, que nós estejamos empoderando socialmente, economicamente, que vai dar a oportunidade de muitos brancos conviverem com negros de forma igualitária, de igual para igual, e desconstruir na prática os preconceitos. Isso que ela falou é muito importante, porque ainda há, nessa discussão, aqueles que acusam os defensores dessas medidas de estarem promovendo a segregação. E aí isso me lembra de um fato acontecido há alguns anos, num desses Rio Fashion Week, isso agora melhorou, graças ao trabalho feito
sobretudo pela Educafro, Frei Davi. Então, eles faziam o protesto naquele ano, reivindicando que pelo menos 10% dos modelos apresentados nos desfiles fossem negros. Uhum. E um dos organizadores disse o seguinte: mas eles estão promovendo a segregação, ou seja, 0% de negro é integração. Pelo menos 10% de negro é segregação. Olha, essa é uma argumentação absolutamente contraditória. Verdade. O que nós queremos é integração, nesse sentido de colocar os negros nas diferentes posições na sociedade. O que vai provocar, como Débora disse, um convívio entre essas pessoas e uma quebra. É claro, eu convivo com uma pessoa por algum tempo, eu vou acabar, se eu tenho preconceitos em relação a ela, a tendência é que isso diminua ou acabe. Uhum. E se a gente está fazendo, né, tem uma proposta aí de oferta de moda, por que que essa oferta de moda ela não pode apresentar aí modelos, né, trazendo modelos que estão aí em mais da metade da população brasileira, né? Sem dúvida nenhuma. Eu estava vendo uma pesquisa, alguém estava pesquisando na internet sobre crianças, né, e jogou lá na internet. Crianças negras. Uhum. Aí aparece um monte de crianças negras, por óbvio, né? Porque a pesquisa era dirigida. Aí ele, tá bom. E aí joga crianças, simplesmente. Aí não aparece uma criança negra. Todas as crianças que aparecem são crianças brancas. Isso pode não parecer, a princípio pode não parecer nada, não ter nenhum significado, mas tem. É como se a gente dissesse, criança é branca. Branca. Né? Criança negra é outra outro coisa, departamento. É outro departamento. E é disso que a gente está falando aqui, né? Dessa mudança na sociedade, da necessidade da mudança da sociedade. É disso que a gente fala quando a gente fala de empoderamento da raça negra. É dizer, somos todos iguais em termos de direitos, em termos de tudo, né? Não tem diferença. O que que são as ações afirmativas que tanto se fala em relação à raça negra? Por favor, professor. O termo ação afirmativa, na verdade, apareceu pela primeira vez em 1963, numa ordem executiva, que seria, eu traduziria como um decreto presidencial assinado pelo Kennedy, John Kennedy, nos Estados Unidos. Então, o termo é um termo americano e aplicado à realidade americana. Mas a ideia é que é a de proporcionar uma vantagem a um grupo considerado historicamente discriminado ou tradicionalmente excluído, uma vantagem para que ele possa ter igualdade de oportunidades. Isso já vem de muito tempo. Uhum. No Brasil, na década de 30, houve a lei dos dois terços, que garantia que, nas empresas funcionando do Brasil, dois terços dos empregos fosse oferecido a brasileiros, numa época que empresas de imigrantes costumavam só contratar imigrantes. Nós temos todas as medidas em relação às mulheres, incluindo, por exemplo, algo que é fraudado frequentemente, aquela participação de 30% na lista dos partidos. Uhum. Nós temos o imposto de renda progressivo. Quem ganha mais deve pagar um percentual maior. Ou seja, tudo isso pode ser traduzido também como discriminação positiva. Uhum. Então, visa a equilibrar o jogo, no ponto de partida, não necessariamente no final, mas que todos tenham a mesma oportunidade de atingir seus objetivos na vida. O que é interessante é que qualquer processo de equidade é benéfico para toda a sociedade, né? Você só consegue reverter, modificar, causar uma mudança a partir da base. É de baixo para cima, não de cima para baixo. Só que a gente está acostumado aqui no Brasil ter sempre política visando de cima para baixo. É verdade. E que não há transformação, não há mudança. Então, todas as inquietações relacionadas a qualquer processo de equidade, qualquer política afirmativa, dói porque a gente não está acostumado a reverter de baixo para cima. E é necessário, né? Aqueles que sentem dor para qualquer mudança, é só refletir. É benéfico para toda a sociedade, não é só para um segmento.
E toda mudança, ela causa incômodo, né? Toda mudança, ela causa efetivamente incômodo. A Débora diz assim, olha, podem relaxar e vai continuar, né? O movimento vai continuar, isso não reverte mais, né? É, mas com essa doçura dessa colocação, o que a gente entende é que graças a Deus vai continuar, né? Por que que vai continuar? Porque, primeiro, os próprios negros, eles têm essa mudança de olhar, de percepção do seu potencial. E porque também outras pessoas, né, os brancos, também estão mudando o seu olhar. Né? E isso vai continuar porque, de fato, não tem retorno, porque somos iguais. Né? E esse empoderamento da raça negra, ele vem no sentido de dizer a nossa sociedade será melhor porque ela reconhece o direito de todos os humanos, ela abre espaço para aqueles que têm menos oportunidade. E como você disse, esse tratamento da base, né? E é uma coisa fundamental, como você fala, por que que isso afeta positivamente a sociedade como um todo? Porque isso vai possibilitar que os talentos que existem na população negra possam ser descobertos, possam vir à tona e possam beneficiar o conjunto da sociedade. É por isso que grandes empresas, houve um processo contra a ação afirmativa no início do milênio, em 2003, uma universidade nos Estados Unidos, e 63 grandes empresas americanas entraram no processo com o recurso do amicus curiae, amigo da corte, que permite que organizações da sociedade opinem num processo que chega à Suprema Corte sobre algum assunto. Essas 63 empresas diziam o seguinte: a ação afirmativa é fundamental para manter a presença das empresas americanas no mundo, porque ela ajuda as empresas americanas a recolherem o melhor do talento. É isso. E é isso mesmo. E aí, mais lucrativo. É isso mesmo. E aí, se a gente dá espaço para que os talentos aflorem, eles aflorarão em todos os segmentos, né? Nós teremos, com certeza, muito mais governantes, juízes, escritores, etc., aparecendo e tendo oportunidade de marcar presença. E, como vocês já destacaram, não apenas achando que o lugar do negro é na escola de samba, é no samba, é no... você citou vários... prestadores de serviço. Exatamente. Né, dentro de um segmento que parece que não é uma classe, que é uma classe diferenciada. Então, é disso que a gente está falando. E eu concordo contigo, não tem volta. Não tem volta mesmo. Eu não vou deixar você falar, não, agora. Porque vai para o intervalo. Vou para o intervalo. Já está enchendo o programa. É isso aí, eu vou para o intervalo. Mas eu prometo que eu volto com você. Eu volto, vamos lá. Quando a gente trabalha num programa como a gente está fazendo hoje aqui, né, refletindo sobre a questão do empoderamento negro, é importante que a gente faça uma provocação com relação a você, que está em casa. Presta atenção, por exemplo, nas suas atitudes, né? Como é que você age e reage, né, diante de diferentes situações. Porque há questões que elas estão tão impregnadas, né, na nossa cultura, no nosso jeito de ser, que automaticamente a gente fala, faz, né? Isso é tão forte que a gente tem expressões do dia a dia que retratam o nosso preconceito, o nosso olhar, né? Quando a gente diz, a coisa está preta, né? É coisa de preto. Né? E pé tal. Na cozinha. Então, isso são pensamentos que estão impregnados e que vão para outros olhares para dizer, né? Preto é menos. E essa questão que vocês estavam trazendo aqui, da descoberta de talentos e que no intervalo, como sempre rola, né, a Débora estava falando aqui da questão do capitalismo, da percepção, né, do capitalismo, de dar essa abrangência, de reconhecer, de dar espaço para todos os talentos, isso é bom para todo mundo. Né? Isso é mais inteligente e é mais lucrativo. As empresas estão entendendo isso. E quando eu digo que as empresas estão entendendo isso, estou falando de lideranças brancas dentro da empresa. Né? E que estão percebendo que isso dá lucro para a empresa e que é mais interessante. A diversidade
traz lucro, né, de gênero e de raça. Também eu queria comentar que nesse processo que eu falei que as pessoas, que não vai ter volta e que as pessoas vão se acostumar, é porque também educadores estão fazendo um trabalho de base, né, nessa questão do vocabulário, na alfabetização racial, no letramento racial, como que devemos, porque se naturalizou expressões e formas de tratamento que não são dignas, né? Que são pejorativas, né? É natural na nossa sociedade o recreativismo racista. E as pessoas fazem isso sem consciência de que estão fazendo. Então, a partir do momento em que as escolas começam a educar as crianças e principalmente as famílias a uma nova forma de se dirigir ao comportamento do negro, ao corpo do negro, né, tirando o estigma negativo e tirando também como exceção, né, e tirando também o branco como a norma, como você deu um exemplo, você falou, eu coloco crianças, aparecem só crianças brancas. Por quê? É o normal. Né? E na foto de crianças, quando coloca crianças negras, devem passar crianças com carentes aparecendo nessas fotos. Né? Então, normalmente, até na forma, esse vocabulário que o branco ou não negro se dirige a nós, quando fala, ah, você é moreninho. Tentando me elogiar, está tentando me enaltecer. E no momento de conflito, ele não vai usar essa palavra moreninho para mim. Porque, na verdade, ele sabe que eu não sou moreninha e, de fato, não sou. Né? Ou alguém tenta me elogiar e dizer, não, vocês negros envelhecem mais devagar. Não, nós negros não envelhecemos devagar. Nós negros envelhecemos normalmente. Todos os grupos raciais envelhecem normalmente, né? Não existe o branco que é a norma e um que então contrasta com essa norma, né? Então, temos características fenotípicas dentro do nosso grupo e isso é normal. Não é que sejam grandes, eles são formas normais e que são diferenciadas de um outro grupo racial, que são, por exemplo, os orientais, que têm outras formas e outros corpos. E mais do que o letramento em relação ao nosso corpo físico, também ao nosso comportamento e ao nosso caráter, né? Que nós temos aí uma herança muito ruim, né, do movimento eugênico, uma herança terrível, né, que associa negritude a traços negativos de personalidade e de caráter. E é essa relação que se estabelece, né, dentro desse aspecto de caráter que faz com que muitas vezes a gente, dentro dos mecanismos sociais, tenha comportamentos horrorosos. Né? Você esteve aqui com a gente no outro programa que fizemos e a gente trouxe aqui, acho que é o Kevin, se não me lembro. Trouxe aqui aquele menino, né, da comunidade. Sim, sim. Extraordinária Kevin. Atitude dele, né, de fazer uma música, chamando atenção para essas questões. E você vê, né, entre dois meninos, um branco e um negro. E aí a polícia resolve parar o negro, porque o branco está tudo certo. Se disse que veio da escola, veio mesmo. Mas o negro não. Ele pode estar mentindo, ele deve estar mentindo, né? E vai ter outro tipo de atitude. E isso acontece, você vê uma pessoa, vem um negro na sua direção, você segura a bolsa, porque já acha que é ladrão, né? No outro programa que a gente fez aqui, eu tive uma mãe que deu um depoimento que para mim foi assim, absolutamente emocionante, né? Porque ela dizia, eu oriento meu filho, se você for apanhar o ônibus e o ônibus andar, não corra. Não corra. Porque se você for correr, vão achar que eu vou ser roubou. Isso é clássico isso, na criação de uma mãe, de um pai que tenha filhos negros. Né? Só para pegar esse gancho da questão linguística, o extremo que é a excludência, que é o homicídio, não acontece do nada. Né? Ele vai acontecer a partir dessa estrutura social, que é a estrutura linguística. Né? Então, porque parece, eu não sou racista porque eu não mato negro, não persigo negro. Mas isso é o extremo. Né, que ele não nasce do nada. Então, só para pensar, quando a gente usa o famoso neguinho no Brasil. Neguinho é isso, neguinho é aquilo.
é sempre a partir de exemplificações negativas. E deve existir, sim, um policiamento de cada um de nós em relação a essa estrutura linguística, porque a gente está reforçando para que o extremo, o máximo, que é homicídio, que é excludência, que é baixa escolaridade, possa acontecer no nosso país. Então, Isso, me permite uma coisinha assim, porque isso é aquele mecanismo, né, às vezes tão comum que a gente vai no dia a dia e que a gente tem que se naturalizando. Vai naturalizando, né? Eu mesma, muitas vezes, neguinho faz isso, faz aquilo, não sei o quê, e tem um colega de trabalho aqui, o Marcelino, e ele vira para mim e diz assim, Celeste, branquinho também. Branquinho também. Eu acho importante complementar o que o Rodrigo falou. Muita gente pensa que piadas, apelidos, são simples brincadeiras. Quando, na verdade, quando se dirigem a esses grupos discriminados, trata-se de mecanismos de poder. Então, quando alguém inferioriza um negro com um apelido, com uma piada, na verdade está afirmando a sua posição de superioridade e a inferioridade do negro. E a sociologia tem uma série de autores que têm demonstrado isso. Então, são instrumentos de poder. De opressão. A gente está quase caminhando aí para o final do nosso programa. E assim, se a gente pudesse estabelecer quase que um resumo, né, de tudo que a gente conversou aqui, o que vocês colocariam como pontos essenciais para que o empoderamento da raça negra possa acontecer de fato na nossa sociedade, né? Talvez até de uma forma menos traumática, acontecer de fato, talvez de forma acelerada, né? Que esse processo ele seja acelerado, ele seja com menos sofrimento para todos, para todas as cores, né? Quais são os pontos de destaque que vocês colocariam? Esse empoderamento ele é importante que seja estético, mas que não seja só estético, né? Que seja político, que seja econômico. O Sebrae acabou de sinalizar da relação empreendedor no Brasil, 51% é negro. E, para ser bem claro, é negra. Uhum. E esse dinheiro está indo para onde? Né? Nós negros consumimos no Brasil beira R$1 trilhão por ano. Então, é importante a estética, mas o meu dinheiro está indo para onde? Para quem? Né? Está indo para uma empresa que me respeita, respeita a minha pauta, né? Ou está indo para essa empreendedora negra, ou está para uma empresa que me invisibiliza, minimiza a minha pauta, meu discurso como negro, como negra na sociedade brasileira. Então, assim, R$1 trilhão, você tem países aí que não chega nem o PIB, né? Então, o empoderamento tem que ser também econômico, tem que ser político. Meu voto está indo para quem? Meu voto de 2018 está indo para a eleição, né? Então, eu estou lendo quem? A gente tem ali uma série de escritores e escritoras brilhantes, né? A reflexão é, qual foi o último livro de autor negro ou negra que você leu na vida? Aí a gente começa a repensar o nosso papel como brasileiro, se a gente é contra ou a favor essa estrutura que é o racismo, o que eu faço com isso? Exato. E eu acho que essa pergunta ela é fundamental. O que eu faço com isso? O que eu faço Porque com eu vou isso? Dizer, eu sou contra. Mas aí, diante das situações no geral, eu fico calada, eu fico aqui quieta, eu não faço nenhum movimento para expandir o meu, a minha convicção e o meu sentimento de ser contra. Então, eu não estou mudando sociedade nenhuma. 54% verdade, da população. Quantos professores negros, eu já tive, negras, médicos, engenheiros, é essa a reflexão. Perfeito. Podemos falar? Sim, vai. É importante políticas públicas, né? A gente temos aí uma triste estatística do IPEA, que entre 2005 e 2015 diminui, uma feliz notícia, porque diminuiu o número de mortalidade entre mulheres não negras, né? e aumentou o número, 22%, o número de mulheres brancas diminuiu em 7,4%, e o índice de mortalidade entre mulheres negras aumentou em 22%. Uhum. Então, assim, precisamos estar empoderados, mas, em primeiro lugar, precisamos estar vivos, né? Então, para ter poder, a gente precisa existir. Então, políticas públicas
direcionadas especificamente para a população, porque está funcionando para a mulher branca, então, mas deve funcionar para a mulher negra também. E outras questões de saúde, como violência obstétrica contra a mulher negra, que a gente tem uma estatística sobre isso, recebem menos anestesia, menos toques, deve ter outros tipos de violências médicas, a gente tem uma estatística sobre essa, né? E fazer cumprir as boas leis que nós já temos, né? Lei 10.639, né? A lei contra o racismo, o racismo é crime, a injúria racial, diferente do racismo, mas também é crime. Uhum. Acho que já podemos aplicar as leis que já existem, né? Isso aí. E um caminho assim interessante, até dentro dessa linha das políticas públicas mesmo, é que nós possamos ter homens também, mas também mulheres, participando cada vez mais da política, para que a gente possa fazer leis que sejam significativas para mulheres, para negros, para pessoas de modo geral, mas ter representatividade para poder fazer, né, leis pertinentes e políticas públicas pertinentes, né? E eu diria que, a Débora mencionou a Lei 10.639, ela é uma lei fundamental, porque ela mexe no currículo das escolas e, uma vez cumprida, ela vai ajudar a mostrar que os negros não são inferiores. A outra área fundamental é a mídia. Vocês são um exemplo. Se a mídia brasileira tivesse a pauta que vocês têm, em que esse assunto está sempre sendo colocado de uma forma progressista, de uma forma avançada, melhoraria fundamentalmente. Dias atrás, fazendo uma palestra, eu tive uma percepção e fiz uma pergunta. Quantas vezes vocês já viram numa novela ou numa série brasileira um casal negro se beijando? E as pessoas... Uma pessoa timidamente ouviu uma vez. De forma romântica. ou seja, casais negros não se beijam. Quando você tem protagonistas negros, que é difícil, mas isso está melhorando um pouquinho, esses protagonistas têm sempre um parceiro branco. Ora, isso vai mostrar para a sociedade que aquele lugar não é do negro, que mostrar isso, talvez o beijo do negro seja feio, coisas desse tipo. Então, isso tem que ser quebrado. E a mídia tem um papel fundamental. Sem dúvida, porque ela influencia, né? Ela influencia, ela alcança pessoas e, de um modo geral, falando de um modo geral, quando quer mudar comportamento, muda mesmo, né? E trabalha nisso e muda comportamento. Uhum. Então, falta uma vontade, eu chamar de vontade política, de fazer acontecer uma mudança de mentalidade social, né? E a mídia pode realmente fazer diferença nessa história. Eu preciso ir para o intervalo, tá? Sim. A gente volta já. Cabeça pra cima. Isso aí, gente. Último bloco aqui para a gente fechar, né, a nossa linha de raciocínio. Na verdade, não é fechar nenhuma linha de raciocínio, porque o que a gente está fazendo aqui é refletir, né? E reflexão não tem início, meio e fim. Tem reflexão e a gente vai mudando e vai vendo que o caminho, né, tem mais caminho pela frente, mais caminho pela frente. E é isso que a gente está fazendo aqui, podendo falar sobre o empoderamento do negro na nossa sociedade. Algo que diz respeito a todos nós. E um caminho que precisa ainda de muita mudança. Graças a Deus já temos muitas, mas ainda precisa de muitas mudanças. Eu queria agradecer a presença e participação de vocês e fazer, né, esse espaço, esse momento aí para... Mensagem final de vocês para o nosso telespectador. Quem quer começar? Não, eu, mais uma vez, quero agradecer, não só pelo convite e pela minha participação, mas agradecer ao Cabeça para Cima pelo trabalho que tem sido feito. Não é uma coisa esporádica. Vocês têm uma linha de trabalho que inclui essa questão. E para nós é fundamental. Portanto, sempre contem comigo. Obrigadíssima. Quero agradecer muito por o programa, né, pela pauta, de suma importância. É um privilégio estar no meio de dois intelectuais que eu admiro muito, Carlos Alberto e a Débora Medeiros. Delícia conversar nossa. Com eles. E que vocês continuem sempre trazendo essas reflexões para a gente conseguir uma mudança na sociedade. Nós vamos continuar. Fiquei aqui com vontade de fazer um programa só para a gente assim, trazer da nossa história, todos os negros da nossa história, o que, que fizeram, esses destaques, etc., né? Para mostrar aquilo que vocês estão dizendo, né? Mostrar como ela é repleta de talentos, né? Em todos os níveis. Potência. Débora. O meu agradecimento, muito obrigado. Também meu elogio pelo pioneirismo, pela coragem. Pela inteligência
de estar trazendo esse programa, de estar levando essa temática e esse diálogo com o público. Então, eu quero deixar meus parabéns aí para a equipe Cabeça para Cima. Uhum. É isso. Obrigadíssima a vocês, né? A gente consegue falar e trazer o assunto com competência, porque a gente tem quem traz uma palavra com crítica, com visão e com muita propriedade. Mais uma vez, muitíssimo obrigada. Obrigada a você também que participou com a gente aí. E nós falamos aqui para que nós todos, aqui e aí, sejamos agentes de mudança. Nós contamos com você nesse processo de transformação da nossa sociedade. Olha, gente, a gente termina o programa com excelente música. Hoje eu tenho o prazer de receber a Jussara Queregato aqui. Obrigadíssima por estar cantando para a gente. Prazer estar aqui. Obrigada. Isso aí. Uma boa música que nunca falta aqui no Cabeça para Cima. É contigo. Vale a pena mudar, é preciso.